Para que você domine totalmente a magia. E com ela tudo vai ser mais fácil, Equity. Mas eu não quero nada disso, papai. Você tem que se tornar forte para conseguir dominar todas as forças da natureza, Equity. Veja como eu consigo que todos os ventos me obedeçam. E os raios! Eu sou o senhor dos elementos. Posso criar os vendavais e as tempestades. Dominar os raios e as chuvas. Veja! Veja! E você também vai conseguir. Equity, Equity, onde é que você foi? Alien International apresenta Fly, o Pequeno Guerreiro. Avan, o herói lendário e seu aprendiz Pop chegaram à ilha de Fly e a salvaram do mal através da barreira mágica. Fly tornou-se seu aprendiz e passou por um treinamento cada vez mais duro. Assim que Avan percebeu o talento de Fly, transformou-se em dragão e obrigou seu aluno a usar técnicas mortais contra o dragão num combate de vida ou morte. Enquanto isso, uma nuvem negra aproximou-se da ilha de Fly. Essa nuvem trazia Huddler, o rei das trevas. Ele voltava do mundo dos mortos, mais cruel do que nunca. Havia feito um pacto com o demônio, o rei dos infernos. E através desse pacto, ganhava outra vida, mais forte e poderosa do que a que tinha. Huddler voltava para se vingar de Avan e encontrava diante de si o pequeno Fly. O que acontecerá com Avan? Qual será o destino do pequeno Fly nessa luta de gigantes? Você é a primeira da minha lista. Foi tudo uma brincadeira. Foi tudo brincadeirinha, querido. Eu não achei graça. Ora, ora, não fique assim. Deixa a vovó dar um jeito nisso. Pirralha ingrato. Dei a você uma nova vida de glória. E agora você se volta contra a sua querida vovózinha. Mas desta vez não vou deixar você ficar vivo pra... Algo ruim está para acontecer em breve. Eu estou sentindo isso no vento. Uma maçã estragada? Oh, esse é um péssimo sinal. Papai Smurf! Harry! Frank, eu esqueci as chaves. Vamos, toma com ele. De novo? Pronto. Frank, por que você fechou? Boas novas, Harry. Você tem o serviço e agora vai poder pagar o aluguel. De qualquer forma, eu ia dar um jeito. Você só vai precisar pular de um aviãozinho e tirar umas fotos dos paraquedistas maluquinhos. O que você me diz? Uma palavra, não. Por que não, Harry? Porque eu gosto de estar vivo. Então está certo, Harry. A gente acha um lugar mais barato. Está bem. Mas se eu não voltar, você vai ficar com remorso. Assim é que se fala. E chega de conversa. Vamos indo. Você me deixa pegar o guarda-chuva? Você é servo de Deus? Então mostre essa punição a mim. Sou Alex Lois Armstrong, o alquimista de braços poderosos. Meu nome é Ceres. Eu sou um gênio lendário no qual só as guerreiras mágicas podem tocar. Como quiser. E por favor, sintam-se em casa. Abram os portões. É hora do mundo dos mortais ser consumido pelo mundo das trevas.
Eu vou comandar tudo. Espero que você seja vivo, Conde. Se é que algum vestígio da sua alma ainda existe. Eu ganhei, eu derrotei vocês. E depois de 1000 anos, eu, Escórpio, estou de volta para comandar o mundo dos mortais. Mas como sabe, para governar o mundo, uma só esfera não serve de nada se não for acompanhada das outras 6. Precisamos reuni-las a qualquer custo. E depois de tomar a decisão, o Grande Freeza explodiu o planeta Vegeta junto com os Saiyajins. Mas você, Vegeta, devia agradecer ao Grande Freeza. Sendo o príncipe do planeta Vegeta, você era um ser muito poderoso. Se juntarmos as 7 esferas do dragão, vai surgir um dragão chamado Shenlong que vai atender meu desejo de conquistar a galáxia inteira. Punho de Hércules! Vejam a imagem das estrelas despedaçadas. Ah! Explosão galáctica! Ah! Não sei quem está criando esta ilusão, mas mostrá-la para nós que regressamos do mundo dos mortos é uma piada. Explosão Galáctica! Seja bem-vindo. Eu sou o Miro, o Cavaleiro de Ouro de Escorpião, e estou ao seu dispor. Eu creio que deva haver algum motivo muito importante para o Grande Mestre convocar um dos Cavaleiros de Ouro. Bom, Miro de Escorpião, você deve estar sabendo que lá no Oriente, os Cavaleiros de Bronze realizaram um torneio. E esse torneio foi parecido com um show. Com a deusa Nike, que traz a vitória a quem a possuir. E o escudo de Atena, que rejeita qualquer ataque vindo de deuses ou de demônios, eu poderei me assegurar do poderoso Zeus do céu. Poderei me assegurar de Poseidon do mar e também de Hades do mundo dos mortos. E assim eu serei o único governador da Terra. Ninguém poderá me superar. Ninguém! Nunca! Armadura, venha cobrir o meu corpo! Já! Uma armadura surgiu atrás do mestre. Mas aquela armadura é a armadura de ouro de gêmeos. Gêmeos, agora eu entendi tudo. Esse era o segredo do mestre. Ele é um dos Cavaleiros de Ouro. Ele é gêmeos. Morra, Seiya! Outra dimensão! O que está acontecendo? Eu estou viajando para uma outra dimensão! Isso mesmo, Pegasus. Você continuará errante numa outra dimensão eternamente, viajando através do tempo e do espaço. É meu, isto é a essência de minha centelha! É medo que está sentindo, Maximal. Você, minha centelha se alimenta de terror. Deixe-o aumentar. Deixe que ele consuma o seu circuito. Sinta-o! Isso, sinta-o medo! Foi uma!
Inesperada surpresa! Eu achava que só um de vocês já bastava! Todo o turno! Acho que isso vai ser um problema. Você só tem isso, Steel? Você já foi bem melhor que isso. Não! Nenhum poder no mundo pode me deter! Chegou a hora de me fundir ao próprio planeta! O planeta é meu! Aquela sua pirotecnia é arte? Arte é um trabalho de beleza capturada e deixada para a posteridade que vence a morte. Arte é beleza eterna. Maldito Jaspion! Venha lutar! Tô indo! Você deixa ele comigo, mano? Tudo bem, mano. Ataque-o! Sim. O quê? Vamos sair daqui! Vamos! Vingarei a morte do meu irmão, Jaspion, custe o que custar! Oh. Aqui será construído o Templo do Império dos Monstros. Quem é você? Aigaman, do planeta Aiga. Idiotas! Seus lerdos! O que estão fazendo aqui? Quem disse que poderiam comer? Eu não admito atitudes individuais aqui! Vamos! Temos muito o que fazer! Mas pra quê, sargento? Pra que estamos fazendo tudo isso? Vocês são muito jovens para fazer essas perguntas. Desse jeito não dá! Como? Espere! Disseram que me tornaria popular entre as pessoas alistando-me nos defensores da Terra. Não estou em mínimas condições de ser apresentado! Espere! Eu desisto! Espere! Voltem aqui! Chefe Sugata, vencemos! Vencemos o Império Subterrâneo Tube! É, foi uma moleza! Todos! A força do Império Tube não é só aquilo. Se continuar assim, seremos derrotados. Chefe, então de que maneira podemos vencer? Manifeste o poder aura. Poder aura? Poder aura? Isso. Droga! Que moleza é essa? Seus palermas! Sim! Corvos idiotas! Ih, patrão! O Jiraiya tá vindo aí! Então ele veio. Muito bem. Preparem a munição e mandem todos eles pro inferno. O senhor nos chamou, senhor Phantasman? Podem tirar o capuz. Pois não, senhor Phantasman. A cada minuto que passa, mais se aproxima a hora do nosso sonho se realizar. Se essa estratégia der certo, tenho certeza de que a senhora Pandora vai me convidar para a luta. A esperada luta final. Quer dizer que o senhor vai governar o Império Water?
Isso parece um sonho. Vocês devem executar os planos conforme o nosso acordo. Sim. Nem 5 centavos! Eu juro que não tenho nem 5 centavos, senhor Barriga. E o senhor espera que eu acredite? Senhor Barriga, me diga quando eu menti para o senhor. Não responda. Mas o que é que o senhor pensa que eu sou? Um sanduíche de presunto. Me chamam de cometa. Me chamam de dragão. Não existe palavra para minha verdadeira forma. Eu fiz as estrelas para que iluminem o nada perpétuo. E os mortais as usam para conselhos amorosos. Humanidade. Surpreendentemente adepta à arte de arrancar a sobrevivência das garras da extinção. Ah, as maravilhas de organismos menores se abrumando para abater os maiores. Seria bom se fossem cientes da impermanência de ser, ou então, da permanência de ser eu. Não são nada além de pó. Por que pouparia eu tal mediocridade? Não importa em qual planeta. Não importa em qual galáxia. Eles sempre olham para cima, espantados. Alguns caem de joelhos e veneram. Outros escondem-se atrás de muros e torres. Mas o que realmente fazem de melhor? É implorar por misericórdia. É simplesmente adorável. Viram um negro passando por aqui? Talvez. Talvez fossem dois. Ah, é mesmo? O homem disse a mesma coisa. E não estão longe. Bom, isso é ótimo. Depende do que você tem em mente. Parece que você tem alguma coisa em mente, moço. Se você vai atrás dele, você vai comigo. Ou... Ou o quê? Ou você não vai. Por quê? Você é o dono dele? Você pode pensar assim ou como quiser, mas eu sou o primeiro da fila. Bom, ele vai abrir espaço. E aí, senhor? Escuta, pequeno poeta. Acredita no diabo? Sim, excelência. Pois bem, mande um telegrama. Diga que o capitão Kazan sabe que cavalo tem 4 patas, que o criminoso tem 2 braços, mas que mesmo assim o diabo tem medo de um solitário cossaco, hã? Capitão, então, como foi a sua festa de noivado? Ah, ela foi meio encurtada. Bob, bom estar de volta. Bem-vindo de volta, chefe. Você sabe quem é esse cara? Eu não. Muito bom te ver. Vamos lá. Puxa, por pouco. Ah, de novo. Mas por que ele é tão zangado? Ele não é tão zangado, ele pensa também na sobrevivência. É, água é pouco pra ele, ele quer carne. Quer ir pra casa. Nós também, querida. Mas nem sabemos onde estamos. E também ignoro como viemos parar aqui. Mas acho que estamos num mundo novo. Por que diz isso, pai? Olha, porque ontem à noite eu vi raios no céu.
raios? Não. Mas que raios, pai? Olha, tudo isso aconteceu quando estávamos lá na cachoeira. Lembram-se que parecia uma coisa sem fim. Parecia como se preenchesse todo o espaço. Mas então... então nunca chegaremos em casa. Eu não diria isso, pois se chegamos aqui, é claro que deve haver uma saída. Só precisamos encontrá-la. Tenho ainda esperança que isso seja um sonho e que nós logo estaremos chegando em casa. É um grito que eu jamais pensei ouvir. É de um animal estranho e deve estar a pouca distância. Nós temos que continuar. Vamos, gente, vamos, depressa. Depressa, vamos, correr, vamos, depressa. Que corrida! Nossa! Ouçam, é bom ficarem aí. Olha quem tá aqui do meu lado, Gilberto Baroli. Quem não conhece? Gêmeos, a voz, a famosa voz. Explosão Galáctica! Gilberto, não conhece. Deixa eu te perguntar, uma dublagem hoje, quanto tempo você demora para cada episódio? Isso depende muito do episódio, depende muito do tamanho das falas do personagem. Porque tem uma série de coisas que envolvem a tramitação da dublagem, tá? Mas geralmente num período de 4 horas a gente faz. 4 horas? É mais ou menos. E hoje, como a pessoa não valoriza muito o dublador, tudo por trás das câmeras. Hoje a remuneração, hoje vocês ganham por hora, por cada episódio? É, a gente ganha por hora, tá? O nosso acordo prevê a remuneração por hora. E estamos em negociação. Querendo tirar uma porção de coisas da gente, a gente não vai deixar. Entendi. A gente tá brigando contra isso. Vamos ver o que vai acontecer. Além do Saga de Gêmeos, quais os outros personagens famosos que você está vendo? Eu comecei dublando o robô de Perdidos no Espaço. Depois eu fiz Dokusai, eu fiz o e-book do Chessman. Eu fiz o Trato Feito, onde eu fazia o velho, né, o avô. Ah, e mais uma série de coisas, a gente vive fazendo, vive dublando. No Jornal 1 Brasil TV, vocês, com Gilberto Baroli, o Saga. É isso aí. E para aqueles que não vieram aqui, outra dimensão!